Calma, filho. Porque os caras estão em cima dos animais. Calma, filho, calma. Ninguém vai ter matado ninguém. Eu não quero que tu fique vendo as coisas ruins de cachorrinho, filho. Deu, amor. Não fica mais pensando... Mas eu queria ver o que tinha dentro da sua cola. Mas não era pra ter visto. E se fosse uma coisa pior? Não era pra ter visto. Entendeu? Agora calma, se acalma, amor. Eu não consigo. Deu, amor, de choro? Acalma o teu coraçãozinho, tá? A mãe já orou, tá bom, amor?